Saudações deliciosas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meluço, Caio Nobre. Meus amigos, vamos para mais um vídeo de Street Fighter 6 nesse canal delicioso, no pós-beta aí, com vários gameplays foderásticos saindo dos pro players. Vocês viram aí recentemente um vídeo do Daigo jogando, né, que a gente pegou lá no canal do Chuses. E hoje nós vamos ver aqui, pessoal, inclusive de indicação de vocês, um gameplay de Sonic Fox versus Punk, que são dois pro players aí muito fodas na comunidade de jogos de luta, né? Vocês conhecem muito bem. Então eu tô muito ansioso por poder assistir aqui, que eu ainda não vi, né? E poder narrar essas lutas aqui também com vocês. Lembrando que eu peguei esse vídeo aqui no site, no canal, quer dizer, né? The FGC Plays, que eu vou deixar o link aqui embaixo no comentário fixado, para vocês acessarem e conferirem lá o trabalho dos caras. Então, novamente, pessoal, lembrando, eu estou aqui numa estrutura um pouco diferenciada, vamos dizer, porque a gente ainda está em São Paulo, na Brasil Game Show e tudo mais. Inclusive, hoje é o último dia do evento, né? Não sei quando esse vídeo vai sair, mas hoje é quarta-feira. Estamos aqui com esse pé muito louco da Jury, né? Estranho pra caramba, mas tudo bem, porque é o início da luta, né? Então a apresentação da personagem. Já deixa seu likezão aí, se inscreve no canal, que é muito importante, e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Eu já parei a minha musiquinha aqui. E sem mais delongas, pessoal, bora conferir aqui esse gameplay de Jury versus Jamie, se eu não me engano, que é o que o Punk tá jogando. Então vamos lá. É, o Jamie mesmo. Vamos lá. Ó, Sonic Fox de Jury, Jamie de Punk. Jamie de Punk, muito bom. Punk de Jamie, tá? Ó, Sonic Fox já aplicando aquela pressão com o baço ali da Jury acontecendo. Já colocou ele no canto ali, rapaz. Ó, agarrão, muito bom. Tentando sair ele de todo jeito. Conseguiu excedente overhead. Drive Rush ali com o combate do Jamie. Coloca ali mais uma bebedinha na boca, rapaz. Pra poder aumentar aquele boost de dano e de ataques do Jamie que ele tem. Quando ele coloca 4, né? Quando ele consegue beber 4 ali drinks, vamos dizer assim, né? Rasteira ali muito bem colocado, vai colocando o Sonic Fox ali no cantão, já ativa ali as suas bebidinhas, rapaz. Olha o boost de dano acontecendo, ó. Sonic Fox numa situação complicada, o Punk vai botando uma pressão extrema com o Jamie e acaba levando aí o primeiro round para o personagem. Caramba, mano, Punk do... O Punk utilizando o Jamie tá da hora, hein, mano. Forte pra caramba. Eu vou trocar os nomes aqui toda hora, viu, povo? Não reparem, não. Ó, excelente agarrão ali agora, começou muito bem, já mandou ali aquela primeira bebedinha. Ó, excelente hit conforme com o golpe baixo do Sonic Fox, Drive Rush, um combo de 8 hits ali da Jury. Consegue ali mais um golpe com um Shoryuken de pé amplificado da nossa querida Jury também. Excelente counter ali agora do Jamie, mais uma bebidinha. Vai utilizando esses ataques overhead, deu um chutinho ali baixo, hit conforme com o Shoryuken amplificado ali da Jury. Eles vão só se observando, aproveitando poder aumentar ali o Furra, ativar as bebidinhas do Jamie também. Eles utilizaram a distância ali para poder aumentar, né, carregar os recursos dos dois personagens. Porque a Jury, ela tem o Furra, que ela vai carregando com o pé. E o Jamie, ele vai tomando os drinks dele para poder ativar o boost de dano. Ele vai colocando aquela pressão absurda, Sonic Fox tenta sair de todo jeito dele do cantão, não consegue. Agarrão extremamente defendido ali, ó. Drive Rush com combinho defendido também, com parryzinho acontecendo. Eles vão se observando, muito pacientes ali. Vai botando aquela pressão absurda o Jamie. Sonic Fox sabe que é perigoso. Jamie tá com a Nossa senhora, ele tava com pouca vida, na verdade, eu ia falar o contrário. Sonic Fox extremamente paciente aí agora, né? Esperou uma oportunidade perfeita pra poder atacar e acabou selando esse round pra ele também. 1 a 1, hein? Vamos lá, combinho da Jury ali, acabou acertando o segundo hit. Não conseguiu o resto do combo ali no confirm. Eles vão se observando, esperando. O avanço ali do Jamie, tomou um chute na cara. Drive Rush com combo de 6 hits, vai colocando o personagem ali no canto. Excelente agarrão, mais um agarrão ali agora. Punk numa situação complicada. Terceiro agarrão acontecendo ali, quarto agarrão. Ele não consegue defender, meu Deus do céu. Agora agarrão por parte do Punk, coloca o Sonic Fox no cantão, achei que ele ia agarrar, mas não, ó, conseguiu um excelente combo com o Drive Rush ali, combando o Jamie acontecendo. Olha aí, ó, acabou ifando o agarrão ali, mais um, só que veio um agarrão por parte do Jamie também. Punish counter acontecendo, e olha esse dano, irmão. Ó, combi de 6 hits ali, ó, Drive Rush depois de um chute baixo ali, com Super Art nível 3, pra poder fechar esse round pro Punk. Rapaz, isso que é... Olha que legal, o negocinho japonês ali na tela, não tinha visto. Que legal. Isso que é jogo de pro player, hein, mano. Pro player contra pro player ali, só na paciência, esperando a oportunidade perfeita. Ó, combinho ali, já colocou a Jury no canto, combo com o Drive Rush ali acontecendo. 7 hits pro nosso querido Sonic Fox. Já vai utilizando ali seu Furra, vai carregando. O Jamie já tá com as bebidinhas, quase completa a quarta. Mas interrompeu ali na hora, acabou ativando ali, toma um chute na cara, mas não completa o combo. Troca de lado ali agora, Jamie vai botando aquela pressão absurda na Jury.
Ó, golpezinho embaixo ali, ó, rapaz. E olha o, olha o dano, o combo que esse Jamie faz quando ele tá com as quatro bebidinhas ali ativas e o boost de dano também, mano. Cabuloso, ó. Mandou ali um Drive Rush, enganou muito bem o Sonic Fox ali, agarrão, vai colocando o personagem no canto, manda ali um projétil baixo, acabou o furrado da Jury. Conseguiu ali um Drive Rush com o Stance ali do Jamie, rapaz, com um socão na cara, vai colocando o Sonic Fox na situação complicadíssima. Toma ali um overhead e sela o primeiro round pro Jamie. Mano, eles estão muito espertos assim na questão da utilização dos recursos dos personagens, né? O Punk, sempre que ele vê uma oportunidade, ele já manda as bebidas do Jamie, né? E o Sonic Fox, assim, a mesma coisa com ele também, pra poder levantar, né? Carregar o furra da Jury. Ó, consegue um excelente combo ali agora com o Shoryuken de pé da Jury. Mais um combo ali acontecendo. Jamie tá tentando buscar uma abertura ali, ó. Manda o projeto, vai acompanhando. Excelente conforme novamente o Sonic Fox ali com golpe baixo, Drive Rush. Já coloca ali os nossa, tá uma situação complicadíssima. Conseguiu sair do outro lado, rapaz. Boa. Barra de drive do Sonic Fox ali quase acabando. Ele sabe que é uma situação complicada nesse sentido. Mas ele tá com uma vantagem de vida muito boa em cima do Jamie agora. Rasteira ali agora, mais uma bebidinha. Vai colocando o Sonic Fox no canto. Tentando administrar a situação e correndo atrás do prejuízo do Jamie, mano, ó. Sendo extremamente paciente, mas acabou não dando, rapaz. Golpe baixo ali agora no hit conforme o Sonic Fox consegue um Drive Rush poder completar o combo e fechar o segundo round pra ele. Muito bom, mano, muito bom. Ó, mandando ali, ó, conseguiu ali um conforme com um combozinho de 6 hits, ó, Drive Rush ali de combo acontecendo mais uma vez nessa extensão maravilhosa, colocou ali no canto ali, agarrão acontecendo, ó, defendeu muito bem ali agora, aqui não, Chechel, que tinha tomado 3 agarrões no canto na luta anterior que a gente tinha visto, né, ó, com o Basto ali acontecendo com a Jury, seguido de Super Art nível 3 pra poder selar a luta, fechou, a batida no chão vai fechar, pum. Olha aí, agora administrou muito bem a partida. A Jury do Sonic Fox tá cabulosa também, mano. Os dois jogando super bem, cara. O Punk tá monstruoso com o Jamie também. Ó, já mandou ali aquela bebidinha. Vão tacando ali os golpes baixos ali, ó. Tentando buscar um confirm e poder meter um combo ali em seguida. Carregou o furra, vai empurrando a Jury ali pro canto. Mandou ali a bebidinha, já tá com 3 ali, rapaz. Mais um, ele ativa o boost de dano e ativou. Situação complicada ali agora pro Sonic Fox no canto. Boost de dano do Jamie, vai tentando sair de todo jeito, botando aquela pressão absurda pra poder deixar a Jury ali quietinha, rapaz. Poder aproveitar as oportunidades. Barra de drive do Sonic Fox vai sendo consumida na defesa enquanto isso. Conseguiu ali uma bela reação de novo, rapaz, ó. O combinho ali de 2 chutes com a Jury, com o Shoryuken de pé que ela tem, né, vamos dizer assim. Ó, muito paciente ali agora, barra de drive do Sonic Fox já não tá numa situação tão crítica, eles vão se observando, se estudando ali, buscando uma abertura, só trabalhando no footsies. Olha aí, rapaz, ó, só esperando a oportunidade perfeita, vai dando um chutinho embaixo ali, ó. Conseguiu um excelente overhead com um Drive Rush ali no hit conforme, mais um Drive Rush, um combaço do Jamie pra poder fechar essa luta. Mano, os caras são foda, né, bicho? Ele conseguiu um conforme lindo, maravilhoso ali e tem que ter muito sangue frio pra, tipo... se acertar mesmo e causar o dano, não for na defesa, pra poder depois fazer a execução e completar esse combo dessa forma. Sonic Fox já começa ali agora com o Drive Rush também no combo. Jamie também responde com mais um combo com o Drive Rush ali, poder causar um dano considerável ali no seu oponente. Já manda a bebidinha, já tá com 2, 3 agora. Ó, Sonic Fox ali agora consegue um excelente Drive Rush, engana ali, faz um agarrão, ativa ali. Já carrega os seus 3 furra também. Jamie com um boost de dano. Vamos ver o que vai dar. Overhead ali agora com Drive Rush agarrão. Vai colocando a Jury no canto. Vai mandar mais uma bebidinha. Meu Deus do céu, o cara tá gostando, hein? Gostou tanto desse saque que ele tá tomando ali agora que nem precisa de tomar, ele tá tomando. Vamos lá. Ó, eles vão se observando ali agora. Um Stance ali do Jamie, rapaz do céu. Que pega na defesa pelo jeito com Super Art nível 3. Pra poder dar um regaço agora no HP da nossa querida Jury. E vai completar ainda, ó. Nossa, não completou. Meu Deus do céu. Pulou muito bem ali agora. O Sonic Fox poder sair. E já manda também o seu Super Art nível 3, rapaz. Nossa. Olha aí, ó. Diferente. Ah, o Critical Art, na verdade, que ele ativou. Morreu. Ah, não morreu não. Faltou um pouco. E mandou ali um Hard Kickdown ali. Knockdown. Que ele... ah, não. Esse é o Hard Knockdown foi quando ele caiu, burrice. Mas o Sonic Fox, ele fez um golpe. Eu acho que foi um overhead da Jury ali, se eu não me engano, né? Poder enganar muito bem o Punk ali com seu Jamie. Já manda ali aquela rasteira. Manda ali aquela bebidinha também. Já vai carregando. Vou poder fazer aquele boostzinho de dano. Vão trabalhando ali nos golpes baixos dentro do footsies ali. Buscando abertura. Consegue um excelente conforme ali com golpe baixo. Um combaço acontecendo com o Sonic Fox ali, ó. Por parte do Sonic Fox. E a barra de drive foi consumida. Metade de barra de drive pros dois. Já manda ali as 4 bebidinhas. Carrega seu boost de dano. Excelente golpe do Sonic Fox ali. Que acabou não completando ali no combo.
Acho que ele ficou com receio de não pegar, né? Ó, excelente combo ali do Jamie agora com esse boost de dano do personagem. A barra de drive do Sonic Fox tá voltando, tá praticamente completada já. Excelente agarrão do Jamie. Vai colocando ali a Jury no cantão. Excelente Drive Impact que a gente mal viu. A primeira vez que a gente viu um Drive Impact acontecendo na luta desses dois aqui, né? Mas acabou não conseguindo completar ali. Jamie vai trabalhando ali nos seus staggers, né? Que tipo, ao invés dele fazer string completo, combo completo, ele dá um golpezinho, para, espera pra poder ver se o Sonic Fox vai apertar botão, pra poder pegar ele nesse momento e já fazer um combinho, entendeu? Ó, barra de drive do Jamie acabou. Muito esperto ele, acabou a barra de drive, ele aproveitou. Ó, eu vou fazer pressão, tô sem barra de drive, vou botar aquela pressãozinha ali, rapaz, poder fechar essa luta de uma vez. Porque ele ficou em total desvantagem por estar sem recursos ofensivos e defensivos. E é isso, meus amigos. Nós terminamos aqui agora esse videozinho que a gente tava assistindo do canal FGC Place, como eu comentei pra vocês aqui, né, cara? Excelentes gameplays de Sonic Fox contra Punk. A gente viu agora um bom nível dos dois personagens aí, né? Dois grandes pro players e quero muito ver outros, né, jogando aí esse jogo. E com certeza tem muita coisa da beta aí pela internet afora. Eu estou com outros gameplays aqui, inclusive, que eu vou trazer pra vocês de Sonic Fox contra Goichi, que também é um monstro no Dragon Ball FighterZ, que vocês conhecem muito bem. Tá jogando Street Fighter, tem do Momote, entre outros que eu vou trazer narração aqui pra vocês, pessoal. Então espero que vocês tenham curtido aí esse videozinho aqui, né, diretamente de São Paulo, na Brasil Game Show, no último dia. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam desses gameplays. Eu vou adorar ver os comentários de todos. E não se esqueçam novamente de deixar aquele likezão. Se inscrever no canal, por favor, meus amigos, pra gente poder chegar aí nos 100 mil inscritos. Contamos com essa ajuda de vocês. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês aí. Fiquem com Deus. Até mais. E fuemos, meus amigos.